De repente, olha só ele. Ah, valeu, é? Olha ele! Lá! Olha lá! Olha aí, vem ele! Eu sei o que o Chaves que não. Tu e eu também. Passa depois. Pronto, 10 horas com a mãe. Passa depois. A gente não é namorado. Eu vou aqui outra. Já fiz a coisa. Esse tia fumar o Zé Galinha, rapá. Está com medo, ele escutei. Zé Galinha. Não se vê comigo no bate e acabou daqui de cima. Dessa grande entrevista que acabou de explodir! Viva!